Fala aí, meus amigos, tudo bom com vocês? Play, Dark, quem tá falando, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Terraria. Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Behold e aqui a gente já começou o vídeo construindo essa torre aqui, galera, para poder colocar os nossos NPCs, porque a gente tava precisando do NPC que vem de arma. Então a gente construiu essa torre aqui para abrigar mais NPCs. E aí, galera, chegou também aqui o Cacheiro Viajante. E aí, ele tem um itemzinho aqui que eu vou comprar, uma vara de pescar do patinho, que tem 40% do poder de pescaria. Essa aqui, da vara de pescar de carne, ela tem 22%. Então é quase o dobro. Eu acho que vale muito a pena. Então eu já comprei, já vou vender a minha também. Acho que não tem muito mais utilidade. E é isso, agora a gente tá esperando para ver se chega aqui aquele NPC do. Aquele NPC que vende armas, né? Que a gente quer comprar uma metralhadora. Outra coisa que eu tô querendo fazer também, Behold. Eu quero plantar. Eu peguei aquelas sementes do nascer do dia. Eu acho que é só plantar, né? Acho que é. É só botar aqui. Eu vou botar aqui porque a gente tá sempre precisando dessa plantinha. Então, quanto mais, melhor. Vou botar ela aqui. Eu não sei se tem um jeito de fazer ela crescer mais rápido. Mas eu acho que assim vai ficar bom. Eu acho que basicamente a gente já tá pronto para poder ir lá invocar o próximo boss. Ó, galera, pra gente poder craftar o spawner, a gente precisa fazer de usar vértebra e esse cogumelo terrível que a gente encontra lá no bioma de Kermesin. A gente precisa transformar esse cogumelo em pozinho. Se eu não me engano, aqui na crafting table dá pra fazer. Ah, faz aquele pó Aqui. terrível, né? É, esse aqui, ó, pó terrível. Fiz 60 deles. Maravilha, então. Eu achei muita estrela por aí, então eu já consegui fazer aqui muita flecha daquela boa. Mas eu também tenho umas flechas de gelo para usar para animais mais fracos, para monstros mais fracos. Ah, e tem outra coisa, galera. Eu tô aqui com três diferentes frutas. Então o que eu vou fazer? Eu peguei aqui um pouco de lama. Eu vou fazer uma tigela aqui e eu vou juntar a tigela com três frutas diferentes para fazer, cadê? Como é que faz aqui? Beleza, então vai precisar dessa panela aqui. Sai da frente aí, Behold. Sai da frente da panela. Valeu. Só botar na panela. Aí a gente consegue. Opa! Ah, não, isso aqui é outra coisa já. Dá pra fazer também. Eu acho que isso aqui é uma sopa de coelho, sei lá. Vamos fazer então aqui. Salada de frutas. Isso aqui vai ser legal. Vai dar um buff legal na hora de derrotar o nosso boss aí. Vou deixar aqui. Quando a gente estiver chegando lá. Quando a gente for matar, eu tomo. A gente também vai ter que botar algumas fogueiras. Isso aqui vai ser muito bom também. Já vou deixar umas 6 aqui no meu inventário. E agora acho que a gente tá com tudo pronto pra ir lá. Eu vou só vender os itenzinhos aqui. Se nesse ponto do jogo vocês já tiverem conseguido matar algumas Pink Slimes, vocês já podem fazer um pouco de tocha cor-de-rosa. E com essa tocha, vocês já conseguem fazer uma vela pacificadora. Vela da paz. Basicamente, bem simples de fazer. Ela tem um alcance bem legal. Ela precisa de platina ou então de ouro para fazer, depende de como é seu mundo aí. E ela vai basicamente ajudar a reduzir a taxa de bichos que vão nascer ali ao redor do boss que a gente está matando. Então, vai ser muito útil para essa batalha. Aí coloca uma câmera aí, aqui embaixo, uma aqui em cima. Beleza, galera, já estamos aqui na casinha. Opa, tem que botar mais uma plataforma, você consegue? Coloquei. Pronto, já temos um spawn aqui. Beleza? Já setou? É só isso, Já né? tem. Já apareceu uma mensagem pra você que definiu o ponto de entrada? Não, não apareceu. Ó, você tem que clicar na parte azul Ah, da tá. Tem cama. que clicar na parte esquerda, né? Uhum. Beleza. Olha, eu ganhei Aí. um hambúrguer aqui. Boa. Vamos fazer aonde a arena? Aqui em cima mesmo? Ah, acho que a gente pode fazer pra cá, ó, pra aquele lado ali. Ou será que Beleza. já acaba a Crimson pra lá? Porque Não, ainda.
Se a gente sair do carmesim, ele desespawna, né? Quer fazer nesse buraco grande que tem aqui, então? Não, acho que aqui é perigoso a gente cair e morrer. Vamos fazer... É bom fazer longe de parede, pra poder ter mais área pra bater. Vamos fazer pra cá, então. Então vai. Olha! Bandeira da Crimera. Aí. Agora sim. Aqui já para o buff da Vela da Paz, já. Eu vou botar. Tá mais. Uma velinha aqui embaixo. Talvez seria bom botar uma vela aqui. Deixa eu ver se aqui ainda... Não, aqui ainda tá com a vela. Uhum. Aparece aqui no canto, né? Aparece. Beleza. Tá tudo pronto. Então, vamos lá agora fazer o spawn, né? Ou você já fez? Já fiz, ele. Já fiz? Ah, já fez. Beleza. Uhum. Beleza, deixa eu me preparar aqui. Então vai. Tá bom. Beleza. Acho que é isso. Então vamos lá. Vamos lá. Vamos. Spawn aí. Vamos spawnar aí. Bora. Não esquece de tomar os buffs. Tomar os buffs. Já foi. Comi aqui também. Começou, galera. Começou. Aqui nessa primeira fase desse boss, você só consegue atingir o olho, né? Você consegue atingir os olhos. Mas o legal dessa flecha aqui é que ela atinge vários olhos de uma vez só. Várias partes dele de uma vez só. Então, muito bom. E ele já vai dropando também um item que a gente vai usar para fazer os equipamentos do carmesim. Já vai dropando uns tecidos aí de carmesim, que são muito bons. Mas vocês veem que ele é bem mais tranquilo, pelo menos na minha opinião, do que o olho, né? Eu tô achando o olho bem mais difícil do que o cérebro. Tem essa parte aqui que ele fica dando uma ilusão e tal, mas não é tão difícil, né? É bem tranquilo. Uhum. É bem tranquilo, vocês veem aí. Eu acho que dá até pra gente matar mais um aqui. Você fez mais de um spawn, né? Não, mas eu trouxe dinamite, então dá pra quebrar lá os ovos. Ah, então a gente quebra lá. Ah, não, que isso. Agora eu me confundi, mas beleza. Aí, boa, galera. Boa, matamos. Vamos ver aqui se os itens são bons, né? Eu ganhei só um cérebro da confusão. Eu nem sei se vale a pena. Ele não, é legal, mas... Eu acho que as outras coisas que eu tenho aqui são melhores. É, ele tem uma chance de criar ilusões e desviar de ataques temporariamente. Aham. É, aumentando o crítico. Tá, eu vou lá quebrar então os. Você trouxe a bomba lá pra testar se quebra? Bomba. Trouxe lá. Vamos descer lá então. Mas na verdade, o bom mesmo, sabe o que que era? Era ficar um lá em cima pra dar teleporte depois de quebrar. Então. Porque senão a gente vai ter que fazer aqui embaixo, né? Não, eu tenho. Se você quiser ficar lá em cima, eu tenho um espelho mágico. A hora que eu acionar, eu consigo voltar com ele, aí eu vou lá na cama. Ah, então você vai lá, eu acho que deixa eu ver se tem um teleporte aqui. Ixi, eu tô sem teleporte, então eu vou ficar lá em cima. Só dropa a bomba então pra testar. Beleza. Eita. quebra, beleza. Quebrei o primeiro. Quebrei o segundo. Vou quebrar o terceiro. Boa. Nasceu. Usei o espelho mágico. Boa, tô aqui. Show. Chega. Opa! Eita! Ah. Ué? Ele despawnou. Poxa, velho. É, acho que foi muito. A gente fez a arena muito longe lá de baixo. É mesmo. Ah, galera, eu dropei esse coração aqui, ó. Coração de. Poxa, que massa! É, ele fica te seguindo e ele vai iluminando em volta quando você anda. Ele dropa quando você quebra os ovos do Cthulhu. Da hora. Eu vou spawnar. Foi.
O bom é que meus buffs nem acabaram. Meu também não. Vamos lá, vamos lá. É muito fácil matar ele com essa flecha de estrela. Muito tranquilo mesmo. Opa. Não. Opa. Quase que eu morro. Eu vou usar um pouco a flecha de gelo pra dar slow nele. Tranquilo. Nessa fase é bom. Ele tá só ele. Tranquilo. Essa montaria do slime, galera, é bom também pra matar ele, porque dá pra você pular na cabeça dele e não tomar dano. Aham. Uhum. Opa! Opa! Não! Morri! Não morre, não morre! Tranquilo. Tava tão fácil que eu fiquei... Desmereci aí o boss. Não, você só morreu pra dar uma chance pra ele. Só. É, só isso, só. Caramba, 59 de ouro. Meu Deus. Dropei muito dinheiro. Boa! Aí, ah, não tinha dropado a estátua não, foi? Tinha. Tinha já. Dropou de novo então, né? Dropou, mais uma. Você pegou os drops dele lá? Peguei, peguei. Peguei agora um Cérebro da Confusão, que agora vem com um efeito de mais 2% de velocidade em ataques físicos. Nem sei se é tão bom assim. Depois eu vou ver o que é que vale mais a pena. Mas o melhor, galera, tem duas coisas. A primeira delas é que agora pode cair meteoros a qualquer momento. A cada noite, se não me engano, tem um terço de chance de cair um meteoro em algum lugar. É, vale ressaltar que ele tem uma área de onde ele cai. Ele não cai na área do começo do mundo. Então, por exemplo, a nossa base é bem no centro do nosso mundo. Então, não tem chance de cair dentro da casa. Mas ele pode cair nessas áreas fora do centro. Uhum. Eu não sei exatamente qual é a distância, mas... A chance de dropar o meteoro toda noite era de 2% antigamente. Eu não sei 2%? Se você agora não... Era bem pequeno. Eu achei que eu tinha visto que era um terço, mas... É, se eu não me engano, é um terço de chance na primeira noite depois que você mata o boss. Ah, tá. Então é isso. Aí depois tem 2% de chance de aparecer. Então deve ser isso. Bom, então... Tinha um cara aqui. Tinha um NPC aqui, um homem desacordado, só que ele sumiu. Ué, será que ele morreu? Acho que foi. Que pena, não deu pra ver o que ia acontecer. Bom, e a gente vai conseguir agora fazer mais equipamentos. Acho que vamos voltar lá pra base, né, pra fazer esses equipamentos novos. Vamos lá. Vamos desmontar aqui isso aqui que é valioso, né, a Vela da Paz. E galera, interessante também ressaltar que o drop do boss da corrupção, né, que é o outro tipo de... bioma que pode aparecer no seu mundo, né? Ou é a corrupção ou é o carmesim, é bem melhor do que esse aqui. Que ele dá 17% de redução de dano, de qualquer dano que você toma. Então é bem melhor do que o drop desse cérebro aqui. Caramba, eu tô fazendo muita barra aqui de carmim. Fiz 100. Uau. Boa. Muita coisa. Você já fez alguma coisa dela aqui? Eu vou fazer agora. Eu nem fiz nem a barra ainda. Bom, então a gente tem a picareta... Que tem 70% da força. A que a gente tem 59%. Melhor. Tem também esse moedor de carne. Que é um martelo, né? Uhum. E tem os equipamentos de armadura. Tem também essa espada aqui. Açougueiro sangrento. Machado. O que será que é melhor começar fazendo? Eu acho que o bom é fazer o set inteiro da armadura, né? Fazer o set inteiro, então, né? Uhum. Até porque ele dá um aumento de dano, né? É, ele dá. Ah, isso aí é massa. Vou até equipar aqui. E qual é o bônus de 7? O bônus de 7 é regeneração de vida. Maravilha, então. E aproveitar, é sempre bom, galera, vocês pegarem e venderem aqueles itens que vocês já não vão mais usar e ficaram pra trás. Por exemplo, essa cota de malha de platina mesmo não vou mais usar. Então nem faz mais sentido. O elmo também não. A calça de ninja também não. E assim por diante. Eu vou aproveitar que você vendeu a sua, então eu vou colocar a minha nesse manequim aqui. Beleza.
Só pra ficar de decoração. Ah, galera, eu vou colocar a estátua aqui também do cérebro do Cthulhu. Mais uma estátua. Olha, agora sim. Tá começando a ficar cheio esse negócio aqui. Estamos derrotando tudo. Olha, eu consegui uma moeda de platina. Sério? O cara tá rico, hein? Tô com uma de platina e 32 de ouro. Acho que foi porque você Boa. morreu e eu peguei todas as moedas. Ah, tá explicado. Aí você precisa de Inclusive, comprar. vamos comprar aquela metralhadora? Ah, é verdade, boa. Você tem dinheiro pra comprar? Não, né? Você tá com meu dinheiro? Deixa eu pegar aqui, peraí. Tá com meu dinheiro? Não tem como. É esse mini tubarão aqui. Olha, ele tá vendendo flecha profana. Caramba, que massa. Ela é muito melhor do que a minha. Da hora, Aí, vou pega aqui. usar. 50 de ouro, hein? Boa, valeu. Vamos comprar então esse mini tubarão daqui. É uma das melhores. Olha, consegui um achievement. Ah, tem que comprar bala, né? Senão não vai adiantar de nada. Deixa eu comprar bastante bala aqui. Comprar logo um pack. Beleza, vamos ver. Ó, caramba! Eita, caiu o meteoro! Ó, o meteoro! Que da hora, velho! Que louco. Cadê? Cadê a mensagem? Cadê a mensagem? Eu vi que caiu, hein? Será que já apareceu a mensagem? A gente não viu, não. Ah, Aí, agora, ó. agora apareceu. O meteoro Que caiu. massa, velho! Que da hora. Tá, mas espera aí. Deixa eu comprar mais dessa flecha aqui. Essa flecha aqui é boa também. Boa. Muito boa. Essa mini tubarão é muito bom também, galera, vocês comprarem ela, porque depois no hard mode vocês conseguem fazer uma arma bem boa com ela também. Dá pra upgradear ela e fazer uma arma muito Ah, boa. sério? Nem sabia. Massa. Dá pra fazer um canhão de estrela também com ela. E a gente precisa de 20 barras de meteoro e 5 estrela caída. Ah, então estamos quase conseguindo, então, hein? Só a gente achar o meteoro agora. Sim. Mas acho que isso fica pro próximo episódio, né? Com certeza. Beleza, então. Valeu, galera. Espero que vocês estejam curtindo aí a série. A gente tá gostando muito de fazer. E você nos ajuda muito compartilhando, clicando aí no botão de gostei se você gostou. E se inscrevendo no canal, ativando o sininho pra dar um suporte aí pra gente. Tem mais uma última coisa que eu queria mostrar, Berrude. Ah, Berrude, eu não acredito, velho. O quê? Tu tiraste a semente, mano. Eu tinha Ah, plantado não, aqui, velho. Hã? tá aqui comigo. Pô, velho. Vacilo, velho. Tem quantos? Tem cinco. Ah, planta aí, por favor, velho. Por Como é que favor. planta? É só botar no chão. Eu não tô conseguindo plantar. Tá, já plantou um. Ah, tá. Tem que Cadê? parar com essa mania de ficar girando esse negócio. Não tá indo, não. Ué. Será que não é essa? É a de semente do dia? Não, vê se é essa aí, ó. Ah, mas não é essa semente. Eu acho que não tem, não. Eu acho que Que destruir não não dá. vai mais. Então eu vou pegar mais lá e a gente faz mais semente. Tranquilo, mas vamos mostrar lá embaixo que eu peguei e plantei diamante, velho. Plantei diamante. E agora a gente vai ter bastante diamante. Eu não sei pra que exatamente. Não é como no Minecraft, galera, infelizmente. Mas tem aqui diamante. A gente basicamente precisava misturar a gema que a gente tem, seja diamante, seja rubi, safira. A gente pega, mistura isso com a semente da árvore normal lá de cima. E aí a gente consegue fazer uma semente de gema, uma semente de diamante, de rubi, semente do que for. Aí, ó, quando a gente quebra, vem um monte de diamante e vem de novo essa semente aqui. A gente pode plantar e ficar farmando. Muito bom isso. A gente pode usar o diamante para fazer um dos melhores equipamentos de mago que tem. Que é um hobby, é o manto lá do mago, que é muito bom. Bom, galera, também não se esquece que tá saindo a visão dos dois nos canais. Então, a minha visão tá no meu canal e a visão do Playdark tá no canal dele. Então, não se esquece de conferir, né, os dois canais pra você poder ver as nossas visões aí. É isso aí. Tem coisa que só aparece no dele, Tem mesmo. hein? Mas é isso, galera. Fiquem na paz e até o próximo vídeo. Falou! Falou, fui.